A minha marca tem a impressão da minha alma. Eu venho construindo minha marca ao longo dos anos e de uma forma que ela pudesse retratar a minha essência. E quando eu digo essência, eu quero dizer sobre aquilo que mais posso encontrar em mim. Quando eu falo da minha natureza humana, amor, felicidade e alegria. Ao longo dos meus 20 anos de carreira profissional, sendo os últimos anos empreendendo, eu construí a minha reputação e credibilidade com bases sólidas. E nessa base encontram-se duas coisas essenciais: os meus valores e o meu propósito. Valores como justiça, respeito, amor e felicidade. Valores são aquelas coisas que você não abre mão. E com o meu propósito. E é com ele que eu atuo como empreendedora, consultora, auditora e mentora, que é transformar as empresas através das pessoas, que são o maior recurso de uma organização. E eu sempre digo que gente feliz transborda conhecimento que disponibiliza ao outro para compartilhar e ajudar. Gente feliz não incomoda ninguém. Gente feliz tem brilho no olho. Está sempre disposto a fazer com que o outro caminhe lado a lado e não atrás. Eu gostaria que esse nosso papo aqui te inspirasse a trazer para dentro da sua marca pessoal o que de maior e mais importante tem dentro de você. Deixa aflorar através das suas palavras e ações aquilo que o seu coração está cheio. Os primeiros passos para construir uma marca pessoal consistente dentro do meu segmento de atuação foi deixar com que os meus resultados falassem por mim. Minha atuação e os meus relacionamentos são tudo aquilo que representam quem é hoje a Ariane Valiante e a minha empresa, a Valiante Consultoria. E ser reconhecida por ajudar na solução de um problema, por contribuir para a gestão de uma crise, para a conquista de um certificado ou até mesmo de um resultado esperado há muito tempo. Fazer tudo isso prezando sempre o relacionamento saudável e com respeito com todos. E isso é fundamental hoje para a consistência da minha marca. A maior atitude que fez a diferença na construção da minha reputação é colocar nela a força dos meus valores: justiça, respeito, amor e felicidade. Eu espero que eu te inspire a ter uma marca com a impressão da tua alma.